Empurra minha opa opa opa, salve, salve, muito boa noite, está no ar Não, não sabia que tinha esse empurra ali minha aí no final, né? Que Eu não sei quem é que fez isso aí, eu acho que foi a, parece a Bia Gomes, né? Nossa, eu fiquei, né? Salve, salve! <laughs> salve, Muito, muito boa noite a todos, está no ar. Olhe, minha show, que a gente vai receber aqui convidados do CS pra bater, né, aquele papo. E sim, eu tô, eu tô nervoso pra caramba, mas estaremos aqui fazendo papos inéditos, até porque, né, se não fosse inédito, não a gente não estaria aqui. E estamos aqui para o nosso primeiro convidado, assim, é uma pessoa que foi a primeira pessoa da tribo que eu entrei no Maco. Eu entrei, entrei no Maco porque é, quando a gente fazia lá o, o negócio de Fórmula 1 empurra para lá, empurra para cá, a gente fazia esse, o, eu entrei no Maco com o Apocão para conversar sobre as regras do campeonato que hoje é um dos maiores campeonatos de Fórmula 1 do Brasil, de Fórmula 1 virtual, né, de automobilismo virtual. E ele está aqui com a gente. Ele está aqui. Vocês já sabem quem é. A foca? E aí, A foca? E aí, A FORCOAN? Beleza! Se eu não sabia o que quero até me arrumei, hein? Oh, agora! Agora! É é me arrumei! Porque você tá todo aí na estica aí, então tá beleza, velho. Nossa, <laughs> obrigado por aceitar aqui, Apocão. E aí, tá de cabelo cortado, Apocão? Cara, Liminha, eu fiz a barba, cortei o cabelo e me arrumei aqui pra esse, esse grande primeiro episódio aí do Liminha Show. Com certeza a gente vai vai virar algum meme aí, Liminha, mas tudo tem seu começo. Você vai ver como vai evoluir o me Show durante oh, o tempo, puta, Eu tava com erro de. Eu tava com medo de apertar o botão errado aqui, é <laughs> Apertar o botão aqui, né? Nossa, apertar, né? Você tá vindo agora depois de quatro meses na, na Europa, né, Apoca? Pô, quatro meses longe, minha. Quatro meses longe, mas graças a vocês aí, sempre se sentindo, me sentindo um pouco próximo, né? Sempre eu te, tento acompanhar vocês aí na Twitch, dar risada com vocês, então sempre tô acompanhando vocês. <laughs> cara. É isso. Tava comendo bastante lá, né? Porque você teve até que fazer uma dieta para tentar dividir o carboidrato com o Boltz, que não é, né? É Intensa. Vou falar. <laughs> Seguinte, Liminha. Os caras, velho, eu fui o melhor do time que comi melhor, viu, velho? Eu acho. Você come bem, Liminha? Olha, eu tô. Fala a verdade, assim. Tô, tô comendo razoavelmente, assim. Bem, para eu, eu vivo comendo a live inteira. É. <laughs> então, eu como tudo eu, que vem é pra mim. Eu, eu acho que quanto mais a gente vai ficando mais velho, a gente vai ficando mais. A gente tem que começar a olhar um pouco mais, e a gente fica um pouco mais esperto no que vai comer. Mas. Lá fora eu acho que do time é o que, eu, que eu tava me alimentando melhor, viu? Ah, o resto saiu comendo todos lá, né? O re... Não, eu... eu não saí comer ninguém, mas os cara não, não. tava comendo. Comida! Que que é isso, Apocão? <laughs> desculpa! Que que é isso, Apocão? Nossa! Que foi que é isso? Foi um programa sério! É, aqui de... oh, eu tô quieta, <laughs> Tá, De né? Desculpa, mas é. era isso, era isso, meu o pessoal, o pessoal era massa todo dia lá. Eu, eu ouvi dizer que vocês tinham até um cara que cozinhava para vocês, né? Ali que. Porque tinha o um cara do, que vocês estavam no lugar e embaixo tinha um cara que cozinhava, era isso? Bem, Limiette, é, um cara que cozinhava o, o Francesco lá, mas ele só cozinhava comida, mano. É. Ou era macarrão com um quilo de molho, ou era uma carne com meio quilo de molho. Então, velho, é, a gente tinha que dar uma. Ah, é? Não era, não era. Ah, não. não era, não era, como é que se diz, variado os, os pratos. Não, não, na série era mais variado, mas esse restaurante lá de Stuttgart era muito bom, mas. É aquilo ali, né? É número 1, um, 2 e 3. Acabou o número 1, um, 2 e 3 e acabou. E agora, como é que é voltar pro Brasil? Parece, né? Dá um... Porque pra mim, há é quatro meses atrás e agora, assim, mudou algumas coisas, mas pra mim não, né? Tá a mesma coisa aqui e tal. Pra você deve mudar uma vibe, dar uma chacoalhada aí. Ah, pra todo mundo. Quer dizer, a... dá uma vibe pra todo mundo, uhum. cara. Porque, tipo. <risos> <risos> tipo. Primeira coisa é isso, né, Liminho? Eu consigo participar, ver os meus amigos, ver. Inclusive, eu vou até, desculpa uhum, incomodar, vou mandar um, um beijo aqui ao tá. vivo oh, oh. para o Gal. Se ele estiver vendo, eu acho que o Gal, daqui a pouco, ele vai descansar, mas ele deve estar tá vendo aqui. Porque hoje eu vi todos os jogos no Gal e Gal ah. parabéns porque velho você foi guerreiro com as mensagens viu velho você foi guerreiro então fica aqui o meu parabéns pro Gal cara porque velho hoje foi sei lá oito horas de mensagem e o Gal segurando lá segurando então Gal parabéns isso é uma coisa em eu quero já me envolver aí de novo uhum. jogar uma hora aí com vocês velho jogar sei lá que jogo mais vocês estão jogando isso é uma das coisas do Brasil que me, me alegra um pouco, porque dá para a gente ter mais contato um pouco com o público e com a galera. É fora que a gente consegue ver um pouquinho a família aí também e realmente comer um pouco melhor, né? O importante ah. é isso também, né? O Bolt disse que voltou pro Brasil para comer sushi, porque é o sushi de lá é ruim. Cara, o sushi de lá é que Você o Botão com... é. O Botão, galera, ele tem um sushi, né, em canoas. Então é outra história, né, Liminha? O cara ah, pede os sushi do jeito que ele quiser, é, né, velho? É, <laughs> é. E, e como é que é? Tá tendo a pandemia, né? Você já é viajado, né, pô? Você é viajado? Você já morou ah, no sou. Canadá, viajado pra lá e pra cá? É, como é que foi essa esse negócio da, de viajar na, na pandemia? Que você era diferente lá ou é tudo a mesma coisa? Olha, já tava minha melhor? Cara, eu vou, eu vou começar contando uma história que ninguém sabe, uma história oh. que é, é verídica, e até porque tá tendo esses negócios, infelizmente teve agora do, do ZQK no México e tal. Eu vou te contar uma história que é verídica. é Quando a gente, a gente tinha um voo, pode perguntar para os meninos, às 6h40 da manhã da Sérvia para a Alemanha. E quando a gente estava no aeroporto 5 e 40, o cara do bootcamp da Alemanha me mandou uma mensagem falando: A poca, tá por aí? Eu falei: Tô, mano, porra, tô quase entrando no avião. E aí, tamo chegando. Ele, cara, eu tenho uma notícia muito ruim: A Alemanha fechou as fronteiras para a Sérvia. Eu não sei se vocês serão admitidos no país. História aí, velho, de bastidores, cara, por favor, né? Olha lá. <laughs> Não é, não é, fique. Pode achar que é FIC. Eu mostro um dia aí pra vocês no WhatsApp. O Danoco tá aí, tá de prova, pô. E aí a gente, cara, aí ele falou: Meu, vem e vamos ver. A gente foi, a gente chegou na imigração. O cara falou: A gente chegou lá, o cara falou: Juro para você, na imigração da Alemanha, o cara falou: Vocês são do MBR, né? Eu já sei a história de vocês, eu tô com os documentos tudo certo aqui, mas não sou eu que decido isso. Vocês vão ter que esperar um pouquinho ali. A gente esperou um pouquinho, passou bem rapidinho passou uns 10 minutos. Desceu o, o general lá, alemão, lá sei lá, o cara ali da Polícia Federal, chamou a gente, falou: não, tá tudo certo, vocês podem entrar e tudo. E a gente entrou. Então, viajar na pandemia não tá fácil. E isso é ruim, né? Porque a gente, como competidor, a gente costuma viajar bastante. Então. E não é... dá para sair, né? Pras não baladas da. Você já ah, sabia? Nem... Já... Mas nada. antes da pandemia, quando você ia viajar nos campeonatos, você ia lá nos lugares assim? Ah, alguns, algumas vezes a gente ia, ia, ia é? pra algum barzinho, alguma é? coisa, mas. <laughs> mas não tanto, eu vou te falar. É, eu já tive nos times aí que a galera gostava, né? <laughs> lá no Canadá, você ia assistir na... nos bares, não ia? O... Aí, é. o Liminha sabe tudo, cara. É, é. Você que me contou? Ah, é verdade. É. é, que, é, você? é você, você me contou? É, que senão. Na... Vocês, vocês iam lá no, no. Na época da INTZ lá no <laughs> Canadá, que tinha o Xande, o KN, né, velho? O, o Cello, o time, a gente, o Destiny, a gente ia bastante assistir os jogos do NFL ali verdade, né? Eu ia assistir os jogos e a galera ia ali pra, pra gente né, tomar uma cervejinha, conversar ah. um pouquinho. É, ah, é que <laughs> você é comprometido, né, Poca? Sou, sou. Ah, e faz muito tempo, né? Ah. Quantos anos você tem, minha? Dá pra perguntar isso aí? Eu tenho até 18. 18. 18. M Pra você seria muito tempo. Como eu já tô velho, Sim. faz muito tempo. Mas pra minha vida, nem tanto. Quatro ah. anos e meio aí é bastante. Nossa pra você senhora. que tem 18, oh. é muita coisa. Quatro né? anos <laughs> e meio é infinita <laughs> Apoka. Que que é isso? É. E você conheceu... Eu tenho que pegar essas dicas, pouca, Porque você me falou, né? Você tava me dando esses toques que você conheceu no... Num acaso, né? Quem sabe eu também não conheça num acaso, né? Mas com certeza, Liminha, uhum, você vai tá. conhecer, com certeza. É, co acho que todas as histórias assim a gente acaba conhecendo, eu não sei, é, vocês agora tem mais a questão de, da internet mesmo, né? De conhecer uhum. também pela internet, mas foi num acaso, cara. Foi no, bem num acaso, assim, in, inesperado uhum. e tudo parecia que era pra ser assim, né, eu tô esperando esse acaso porque. Eu não sei se eu posso falar, porque eu acho que não foi irmão, não tem algum negócio de família aí que foi a armo... Foi, foi. Foi a irmã foi. do. E... do... E... Quer que eu, que eu explico? Eu posso é, explicar. não é. Foi não a irmã, né? Não foi a irmã de alguém? Foi a irmã de alguém. Não, calma, é, ela é irmã... também, galera. Ah, tá. O chat tá. é complicado, eu tô lendo o chat aqui. Calma, galera. Tá. Não teve irmã, calma. Deixa não, Ela é a irmã de alguém, né? <laughs> É. ela é de alguém eu conheci o, um, um, o namorado do, da, do, da prima dela né uhum. e, e o namorado da prima dela eu conheci ele num jogo do Palmeiras e aí ele me apresentou ela e aí a gente acabou se conhecendo né e aí todo aquele aquele, aquele vai aquele vem e no final deu tudo certo ele minha e, e você, e aí você chegou? Ah, então, eu também tô me envolvendo. Quem sabe o irmão, irmã de um amigo meu também, quem sabe, né? Faz a boa? É. Mas. Lininha, na minha opinião, esses são os melhores para ajudar, viu, cara? É? esses ajudar de verdade. Eu acredito que vão ajudar de verdade. É, eu tô, eu tô esperando, é, eu tô esperando. Mas, e você que é, que é viajadão, né, Pô, Qual foi o um lugar assim que você falou? Pô, esse lugar aqui. Porque você voltaria pra Sérva em livre espontâneo, assim, eu vou pagar pra voltar pra serve Eu pago pra ir. Não, né? Cara, o. Respeito, eu era que ainda vou dizer. A Sérvia parece um lugar bem legal, viu, Limia? É? bem legal, confia. É que tava muita coisa fechada, ou o lugar que a gente uhum. ficou era muito bonito, mas como tava fechado, mas, nossa, era um rio, um monte de daqueles restaurantes, bar, assim, nos barcos, assim, tava bem bonito ali. O problema é que não dava pra ir nada. Mas o lugar que eu mais gosto é o Canadá mesmo, é, desses okay. fora o Brasil. Você eu pagaria eu de... pra, pra voltar. Pagaria para voltar, velho. Pagaria ali minha... E, e, e tipo, a ro... quando você tá no exterior, é uma rotina diferente, assim? Você toma aquele cafezão com a galera, como é que é? Mano, é uma rotina diferente, meu, porque você tá sempre com gente, né? Então isso é muito legal às vezes, e às vezes é muito chato, né? Vamos falar a verdade aqui, todo mundo, porque você tá sempre com o seu time ali, né? É chato então, pra caramba, diz... né? Tem é hora que enjoa, né? Às <laughs> tipo... vezes... Eu não gosto de ficar com muita gente, assim, sim, com todo respeito. Você me entende, Liminha, você me entende. Então, quando passa três, quatro, cinco meses, você tá sempre ali acorda, tá com a mesma pessoa, etc. A gente acaba tendo que ter ali todo mundo uma força. Por isso que a gente fala, e é verdade, vira uma segunda família mesmo, né? Porque você. Eu acredito que faz três anos que eu vejo mais os meus companheiros de time do que a minha mãe durante o ano. Então. É complicado, né, pô? Tipo, você também não. Eu não sei se fosse uma escolha. Tipo, é... normalmente, né? Você acaba sendo. acaba sendo. F casamento, não. A, a, a minha esposa eu vejo bastante. A noiva, né? Eu vejo bastante, mas. Noiva, é. Noiva? Ó, é. oh, eu não sabia é. que Ah, tá. É, então. Cara, né? é. quero convidados, hein, velho? Quando passar a pandemia, hein, galera. Olha. E você dividiu o quarto com alguém? Esses últimos dias lá na. Não. Ah, não. Esses últimos. Essa, essa vez que a gente foi, não. O MBR pegou pra gente quartos individuais, oh. o que é muito legal, porque aí você tá. também tem sua privacidade ali no Banheiros quarto. Banheiros individuais também? Banheiros individuais. Ah. <laughs> Senhor. É... Senhor. É, compl... é complicado, né? Banheiro. Às vezes, a pior coisa quando você dividir quarto não é. Eu até aceito dormir na mesma cama. Se aceita dormir. Entre dividir banheiro e dormir na mesma cama, eu durmo na mesma cama. Justo, concordo. É? concordo. Liminha, quando a gente foi pra Dallas com a WeNaught, a primeira vez que a gente foi lá para fora, a gente dividia um banheiro em seis, cara. Nossa senhora. Mas, mano, nem. E uma cama eu em seis. Não pergunte mais sobre. Ah, uma cama em seis é de... Comigo vai ser difícil, mas é. aí, aí dá para se virar, né, pô? Vai ser difícil. o chat nunca ah. viajou, não foi pra praia, aí quando a gente é mais mais novo, vai pra praia aí e acaba indo fazendo um rolê com os amigos aí, acaba indo pra praia, que tem dois quartos, você divide em dez pessoas, né? Mas. É. Mas aí, aí tinha banho dos campeões? Não, não, que mané É. <laughs> é. é. Um banheiro pra seis, se cada um demorar 10 minutos, é uma hora do dia. Fora o fazer o cocô. Você tem que fazer 10 minutos de cocô. Já, du... Já vira duas horas. Nossa, revezar seis banheiros ali, porque uma hora vai ter. Um... Opa, vou entrar daqui. Cara, tem? eu vou te falar que é fogo mesmo. Fica cagando meu. aí que eu vou tomar banho. Não tem essa também? Revezamento? Não? Não, não. A porra de mim, eu não deixaria. O... Você deixaria o cara tomar banho enquanto você. Eu não sei falar isso, mas você deixaria enquanto está fazendo o número 2 o cara tomando banho você ali do seu que... lado, véio? Se fosse quatro meses já com o cara, vendo o cara todo dia. Tem que esperar na fila do banheiro, já ia começar um processo, né? Vai você cagar enquanto eu tomo banho, não tem... Bom, né? não Não demorava? É que não foi tanto tempo, né, que vocês usaram o mesmo banheiro, é isso? Não, foi assim. Acho que foi, foram três meses até que foi bastante tempo. Mas eu, eu, acho que eu me dava um pouco bem nisso porque eu, eu ia normalmente ou ia sair para caminhar, eu ia na academia cedo e aí eu ah. tomava banho e já ia no banheiro, ah, já ficava ali sim. antes da galera acordar. Agora a ah, galera... é isso. É, é bom fazer as coisas antes da galera acordar, né? Sim. Mas era complicado, velho. Não, é porque é, isso é questão de respeito também né quando todo mundo usa o mesmo banheiro, você usa o banheiro e tomar banho, que você toma um banho e já sai o cheirinho né Caramba ali você tem 18 anos mas você parece ser muito viajado exatamente. eu não sei como você me conseguiu falar sobre isso porque acho que eu nunca falei isso em 30 anos de CS. mas sim, existe uma regra mundial ali quando é. você mora com outras pessoas e tem que dividir banheiro que cara? Tenta fazer o número dois ali antes de você tomar seu banho, tá ligado? É, pô, é, é respeito, né? Então, tive que um dia só uma vez fazer isso, em, né? Que eu viajei com meu tio, mas aí eu já peguei essa manha, mas às vezes você demora pra pegar essa manha, né? E às vezes você aprende quando você abre o banheiro e tá fedendo lá, né? Aí você começa a pensar, oh, nossa, oh, né? Oh, alguém abre depois de você é, e fala, porra, oh, é, Pois É, pois é, pois é. E, e, de, e agora no o CS. Você não tá. Você gosta de ver os, as táticas do CS, né, Pocão? Eu gosto, eu tava é. assistindo agora no Gal, até falei aí, fiquei é. assistindo no Gal. Hoje eu assisti todos os jogos aí que o Gal transmitiu. E eu curto bastante ver. Apesar de que sempre conta, né? A tática em si ela não decide tudo, mas... Eu gosto de ver, eu gosto de ver como é que os times jogam, como é que a galera tenta imaginar como é que tá a cabeça da galera ali, eu acho legal pra caramba. Então, porque quando, quando eu jogo, eu não gosto muito de ficar tipo, ah, faz isso aqui, faz isso ali, faz isso aqui. Eu quero mais que cada um mate o seu e se der errado a culpa é deles ainda, não é minha, né? <laughs> Mas... É. Ju, se você matar o seu, linha, é. até que tenha assim, uma certa justiça ali de você fazendo o seu. Mas você gosta mais, de mim, então você não, é, não tem perfil de ser capitão. É isso que você tá falando. Ah, é, tem essa, né? Tem, é, tem... Eu não gosto tem É, Eu acho que capitão não é a minha, não, então, né? Você me Tá, mar... mas você gosta de ir na frente ou você gosta de. Como assim? Não, pera aí, na frente, assim. O que você tá dizendo? Tipo, você gosta de ir na frente ou você gosta de ir esperando que os que os outros vão na frente e você vai atrás no CS, pô? O no cara... C... ah, <laughs> sim, e ruxando ah, sim. É que é. você começar a falar eu, né? Eu gosto de ir na frente, eu fiquei frente o quê, que Ah, tá. É, ir na frente, sim. Eu gosto de fazer o um entre, sim, sim, sim. Ah, sim. tá. Então tá de boa ali, mim. Então seu é? estilo de jogo é esse mesmo, é God, estilo agressivo. Não precisa muito da tática ali, não. Você precisa só as suas plays, você precisa estudar ela, né? Então ah. eu quero correr pra tal lugar. Sim. Então é bom você olhar e falar: meu, eu vou chegar aqui, onde pode estar tá o cara? O que que. Eu posso pedir alguma bomba pra alguém aí, eu posso pedir alguma coisa pra alguém. E vai que vai, cara. E que energia que a gente via nessa câmera. Tudo bem, né? O Botão e ela ali comemorando. Mas quando você voltou, Apocão, apareceu você quicando lá atrás, né? Isso, eu, eu gostaria de ver alguém. Eu tô jogando, eu sei que tem alguém atrás de mim que tá aqui, né? Botando... Como é que é, Apocão? Você... Os caras... quicando, né, velho? O God... Que... É, você tava... Ah, eu, sempre fui meio, eu sempre fui meio esse estilo aí, é? velho. Não tem muita... Eu sempre fui assim, né, uhum. certo que você sempre tem essa última vez, você acompanha uhum. quando a gente brinca, joga Fórmula 1, eu sempre fui meio que nessa parte do coração, às vezes tem o um lado ruim disso uhum. também, mas eu acho que no final é sempre isso daí, o Kika Pouca, vou fazer o quê, velho? Pegou, né, cara? Então, é... pode ser o Kika Poucão, vou fazer o quê, velho? Que... É, um dia eu tava, eu tava numa... numa apresentação de Violão que eu não faço a mínima ideia como é que se toca isso aí. Nem sei como eu fui parar lá. <laughs> aí o cara, o cara, né? A, eu achei que tinha acabado. comecei a bater palma. Ele voltou. Eu era o único do lugar que tava batendo palma. No lugar. Empolgadaço, assim. Já aconteceu assim, alguma empolgação sua foi a mais? Que a minha empolgação foi a mais. <laughs> é. Minha Tá uma vergonha. E eu juro. Juro isso aqui também, galera. Eu nunca contei isso. E meus jogadores podem comprovar. Que foi feio isso daí, isso eu só vou contar porque você passou essa vergonha, eu vou contar teve uma vez, acho que é normal isso acontecer, de o seu time matar o cara e faltar defusar C4 só que cara, eu tinha tanta certeza que dava tempo, que a hora que a gente matou o último eu comemorei daquele jeito, correndo gritando, pulando e a hora que eu voltei, o cara do meu time já tava guardando a arma tá ligado? E os caras ali, não vai dar não <laughs> vai dar defusar, não, aí eu Relaxa, então vamos, então vamos. Só que, velho, não fomos, tá ligado? Então aí ficou meio. Foi ficou... é, quando foi a mais, né? Foi a você mais ficou quando, quando não era pra quicar. É, é ruim, né, velho? É. Quando você quica e não é pra quicar, exatamente, é. é ruim, velho. É, é tenso, né? Nossa senhora. Você fica com uma vergonha, não tem muito o que fazer, velho. Você fica ali e fala tomara que ninguém, muita gente, não tenha visto, né? É, é então, mas e vergonha assim em campeonato? Você já passou também presencial porque agora está uma beleza que não tem presencial eu não sei se para vocês também é melhor não ter presencial que você não tem que ficar né lá não tem tem media day não tem né media Dai. é no, nos, nos online tem também tem? mas no presencial é mais, é mais demorado ali vamos dizer no online tem você entra com a câmera vai todos os jogadores dão entrevistas e no presencial tem também. Os dois acabam tendo media day, assim. Você acha que eles dão mais atenção para as pessoas mais bonitas? Porque lá na, na Blast. Você colocava na tua câmera quando acabava o round. Tava. Um é eu juro, eu juro. É não, pelo não eu não sei porquê. Né? Tipo assim. <laughs> né? O Gal falou isso quando eu tava. Pô, só bota. Era. Colocava na câmera do Boltz quando você tava quicando atrás dele. Aí você passava pra duel e colocava no duel. Aí movia a câmera, só tava no apocão quicando. Só na apocão quicando. Você acha que, que tem uma atenção especial a apocão? Acho que não, acho que eles gostam de filmar mais o que tá, o que tá dando talvez a hype ali uhum. pra eles, não sei o que. E os jogadores bons, né? Não, não é o meu caso, mas. Eu acho que eles filmam mais os jogadores. Tem jogador que não tem muita reação, então eu acho que eles não gostam mesmo de filmar esses jogadores. É até engraçado isso, porque você pega alguns times e parece, sei lá, quando o time não vai bem e filma. Você... Não sei, pega um jogador que ele dá umas tiltadas assim, você vê que filma direto esse cara, tá ligado? É... E aí parece que o cara tiltou o jogo inteiro, e na verdade ele não tiltou o jogo inteiro, mas toda vez que ele dá uma tiltada, a câmera tá lá, a PEX, ó, oh, God, galera do chat aí. Tipo, o Vitality perde round? Vai no Apex. O Vitality ganha round? Vai no Zayu, tá ligado? Então, ah. tipo assim, é complicado o negócio. Aí parece que o cara é full tilt. Não sei se é, não é. acompanho atrás do Vitality. Mas você tem uns caras que é fogo. Toda hora que o cara tá mal ali, tá nele, tá ligado? É, tem um cara do Vitality que tá sempre com gato. Parece que ele joga com gato no teclado. Né? <laughs> Eu não sei quem que é. Ele tá sempre com assim, o câmbio tá com o gato na cara dele, assim. Parece, pô. Por... O cara joga com a bunda do gato na cara dele, né? Toda hora parece. É né? o NBK, é o NBK. NBK <laughs> que era do É, toda hora. Parecia que ele só tava com aquele gato. É. E, mas ah, na Europa, falando, né? Você cortou o cabelo na Europa? Que o Botão falou que ele cortou o cabelo, ficou horroroso. Você cortou lá na Europa ou é esse lá corte? Lá na Alemanha, onde eles cortam. Esse corte aqui foi aqui no Brasil, ah. aqui perto de casa. O botão cortou lá na Alemanha lá, a galera. Às vezes é porque eu não sei se a galera explica errado ou o pessoal de lá mesmo é. que não gosta, né? Que não gosta não, perdão. Que não, não tem não... outro estilo ah, e tal. É que Mas... vocês têm que falar inglês lá, né? Tem que falar inglês então. Aí coloca lá, fala os negocinho mais ou menos ali aí. É, como é que é? <laughs> Pick behind, cut in front. É, <laughs> mais ou menos assim. Quando eu falei no... no... Quando eu fui no Canadá e eu pedi pro cara cortar bem curtinho aqui, dos lados, cara, eu me ferrei. O cara curt... cortou lá no... no Canadá, não, nos Estados Unidos, em Dallas, o cara cortou lá, exército, velho. O cara praticamente é? rapou o meu cabelo. Ele deixou dois fiozinhos assim pra cima e falou, short! <risos> <risos> falei... Be... Aí, o cara era tipo um... Eu falei, ah, tranquilo, tá de boa. Ele era maior que você? Crescia... Quê? Ele era maior que você? Cara, ele era do meu tamanho, forte ah. e parecia que já tinha passado por alguma guerra, velho. Né, ligado? Então eu, eu achei melhor só falar. Meu cabelo cresce rápido, tá de boa, velho. Ah, tá você ficou. Mas é um pouco difícil, Lime, É um pouco difícil. Ah. Peek behind, velho. Peek behind. Ah. Né, Peek behind. É, e e lá na Europa, você malhava também? Ah, eu tento, Liminha. É. Eu sempre tento. Você é professor parabéns. De, de educação física, né? É, ah. eu, parabéns pra você, hein, Liminha, que eu vi que você fez uma. <laughs> Na verdade, eu vi que você tava quase acabado ali Nossa, no. Nossa, Os tá caras falaram que eu tava fazendo errado, mas é que eles pegaram os 10 minutos que eu tava não conseguindo nem me agachar direito. Sim, aí você começa a perder Tem que tomar cuidado, claro. É. Mas aí você começa a perder um pouco a qualidade do movimento. Mas eu sempre tento, cara. Ainda mais porque eu já tô ficando velho também, né? Então. Fica aí também uma dica para todo mundo, cada um no seu tempo, parabéns, Liminha, sempre tentar se movimentar e fazer alguma coisa, porque é importante. E lá fora, Liminha, eu tento... para ser bem sincero, lá fora eu consigo muito mais do que aqui. Porque aqui eu chego... Aqui eu chego no Brasil, é todo mundo... É, vem, ah, minha família quer fazer um negócio, almoço, e aí almoço de italiano, não sei o quê, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá, então toda hora se acaba comendo alguma porcaria ou tomando algum negocinho. Lá fora eu consigo me controlar melhor, porque é só foco no jogo e, a, e um pouco da academia e tentar se alimentar um pouco bem. E. E quando a gente tá lá fora também, acho que ajuda um pouco em controle de ansiedade, essas coisas é ah, importante pra gente. Ajudando até no jogo, né? Ajuda, ajuda. Cara. A galera. Trim, parabéns pelos 30k aí, Liminha. É <laughs> não fala isso que eu vou me cagar aqui, Apocão. <laughs> não quero olhar, não. Pô, eu eu tô muito, tava muito nervoso, Liminha. Eu falei ah, pra você. Eu tocar, também, aqui. eu tava. Opa, é... Caraca. Mas é isso, Lime, Eu Acho que, tipo, pra todo mundo. Eu tento passar isso pra todo mundo. Eu também tenho meus períodos, cara, de alastro, de, de comer coisa que não, teoricamente, não faz bem ali, né? Mas eu acho que o importante é a gente tentar sempre estar tá fazendo alguma coisa. Atividade física, ela é muito importante, né, cara? Você já fez personal? Já, já fiz, pô. Você já deu aula em natação, né? Já dei aula de natação, Nossa. foi como eu comecei, meio que ninguém muito acreditava ali. Ah. E eu é assim, velho, às vezes as, as, coisas, as coisas dão certo, às vezes você se esforça ali dá certo. Eu comecei com aulas de natação, né, eu aprendi ali, dava aula pra criança e depois eu fui eu fui evoluindo na profissão, evoluindo não, né, no caso, porque é a mesma coisa, mas eu fui indo para outra área, que era mais o personal, musculação, tudo, e aí foi, foi bem legal também, eu consegui aprender bastante, só que o CS e o esporte eletrônico é isso aí, Liminha, tive, tive que voltar. Você vê como é que é a vida, né, você tá lá fazendo dando aula de natação, com... nossa, né, se eu falo, né, faça as coisas que uma hora vai te levar pro caminho que, que é, que né? tem... É isso, Liminha. O Liminha, velho, viajado, hein, Liminha. Hoje eu vou sair eu com a hashtag via... Liminha Viajado. viajado você é. falou que eu sou viajado eu sou... e você é viajado. Viajado Liminha. sóbrio, né? Que tem um amigo meu que ele é viajado, mas ele é. É, né? Não vou dizer quem. Mas... Quem que é? Quem ah, quer? não vou dizer quem, mas tem uns nós aí, né? Da... da tribo aí. Que é viajado pro outro lado, né? Pocão, esse fim de semana vai é ser Fórmula 1, né? Fórmula no, 1. O Apocão, live agora. do Apocão. Live do Apocão. Que... Live aí, do... seis da manhã. Sete da manhã começa, Sete porque da não manhã. tem a Fórmula 2. Estamos lá, Liminha, ser claramente convidado, como sempre. E eu vou estar. Tá. Obrigado. Oh, obrigado, Liminha. É, essa última aí foi meio correria, né? Você acabou participando pouco. A galera tava muito empolgada. Essa última tava todo mundo falando muito. Mas <laughs> assim que é legal também. Às, é. Vezes, às vezes é um dia diferente. Mas você tá sempre, ó lá, a galera marcando. Eu acho que eu já sei quem o Liminha quis dizer, né, galera do Jardim? Depois a gente. Sim, esse final de semana tamo na Fórmula 1. Cola lá, Liminha, você é sempre muito bem-vindo. E a galera também que quiser aí, pô, seja bem-vinda aí. Obrigado aí, o Trovão, que tá spamando aí minha Twitch. Pô, ainda ganhei um AD na live do Liminha, velho. Que isso? Valeu a pena se arrumar hoje, hein? Nossa, foca. é Tamo você, Tamo aqui já. Agradeço. Obrigado, hein, Apocão. Vamos fazer Eu um que... jogo pra acabar aí? O é, jogo do P e do já... B? Não pode, fal... do é, não pode falar a palavra que começa com P e B. Só que tem que tá. relacionar, tá? Que começa com P e B? É, é sim. Tá. Rosto: Eita. Cara: Nariz: Dente: Língua: Cabelo: Cabeça. Olho. Pupila? Errei, perdi. Beleza, Pupila! É Pupila. difícil. Você fica você é Nossa, aí... É Ô, Pocão, obrigado, Focão! Valeu, valeu demais. Tamo junto, Pocão! Eu que agradeço, limia Tamo junto, velho. Valeu, galera. Obrigado aí pelo espaço, todo mundo. Tamo junto. Boa sorte aí. Nossa...